Bem, amigos aficionados por esportes, eu sou o El, estamos ao vivo diretamente do Clube Atlético São Jorge para a transmissão de mais um jogão de bola. Agora o confronto é entre M10 versus EFI, jogo válido aí pela categoria Sub-9 da Liga Paulista de Futsal Kids. Autoriza o árbitro, saída de bola dada aí pela equipe visitante EFI, que joga com a camisa vermelha, enquanto o mandante M10... joga de branco. E a EFI se manda pro ataque. Olha a bola rolada no meio. A tentativa do chute feito ali pelo Cristiano Ronaldo. E o arremesso de meta. Olha aí o Cristiano Ronaldo batendo na saída do goleiro. Tive impressão até da bola ter batido ali na trave. Mas o arremesso de meta já cobrado. A bola lançada e o lateral para a EFI. Davi Garcia. Ele se posiciona, faz a cobrança. Eu acho que é o Bruninho. Será que é o Bruninho que tá ali atrás? Tô na dúvida. Olha a bola recuperada pela FI. O passe na frente, Cristiano Ronaldo. João Nassif duas vezes. Gol! Davi Garcia! É da EFI! Olha aí no replay. Ah, boa jogada do Cristiano Ronaldo. O João Nassif fez uma defesaça. No rebote, o Davi Garcia encheu o pé. O João Nassif ainda encostou na bola, mas ela foi parar no fundo do gol. Olha só a batida para boa defesa do Luizinho na tentativa feita ali pelo Eduardo. E a M10 tentava a jogada de ataque, mas já recupera aí a EFI. Fazendo a jogada pela ponta esquerda por ali, o Lucas. A bola desviada, vamos dar uma olhada no replay aí, ó, a reposição. A batida forte do camisa 15, Eduardo. E a defesaça do Luizinho. Agora a tentativa do chute foi do Heitor. E aí, escanteio. Não, escanteio não. Lateral para a EFI. Henry faz a cobrança com o Heitor. A bola alçada na área. O desvio no meio do caminho foi do Davi Garcia, ele que fez o primeiro gol, o único gol da partida até agora. Mas a bola saiu pela linha de fundo, arremesso de meta já cobrado pela M10. Lateral agora para o David cobrar. Ele faz o passe na frente, a bola cortada. Olha aí o Davi Garcia encarando a marcação, foi travado. E a bola vai sobrando ali, olha a jogada. A tentativa do passe do Davi, afastada ali pelo Heitor. Cristiano Ronaldo virou no meio, voltou para o Heitor. Ajeitando a bola no João Garcia, no Davi Garcia, João Nassif fez a defesa. A bola rebatida ali pelo camisa 3, Henry, na jogada do David. E o lateral cobrado pelo M10. Agora o passe do Eduardo foi muito forte, foi pela linha lateral. É lateral para a EFI cobrar. Davi Garcia. Volta o jogo com o Heitor. De volta para o Davi Garcia e o passe foi muito forte. E o arremesso de meta para o ótimo goleiro João Nassif. João Nassif, que eu já narrei jogo dele hoje lá no Palestra, Itália, não, no Allianz Parque. Olha a pressão do Cristiano Ronaldo, o árbitro pegou a falta dele. É falta em cima do Davi. Falta para a M10 cobrar. Falta para a M10. Olha aí o Eduardo na batida de longe. Arremesso de meta para a EFI. Arremesso de meta cobrado. Olha a chegada do Arthur, o chute. Foi travado na hora certa ali pelo Heitor. A bola ainda voltou no Arthur e o lateral já cobrado pela EFI. Davi Garcia vai carregando pelo meio, faz o passe na frente buscando o Cristiano Ronaldo. A proteção feita pelo João Nassif. Arremesso de meta para o M10. David domina, faz o passe na frente, o passe longo. Ele buscava a jogada ali com o Eduardo, mas a bola muito forte. Ficou difícil para o Eduardo dominar. E o lateral para a EFI. E o Henry que vai ali na cobrança. Ah, é o Henry, ó. Eu falei, será que é o Bruninho? Não, é o Henry. A bola recuada, o David fez o passe na frente, a bola desviada. No bate-rebate vai chegando a M10. Arthur faz o passe de letra, recupera a bola ali o Davi Garcia. Encarando a marcação do David, que chegou jogando sério, jogando firme. Ganhando na dividida e ganhando o lateral para a M10. Cristiano Ronaldo virou de primeira. E o arremesso de meta.
Olha aí o lateral cobrado, Cristiano Ronaldo fez o corte, bateu de primeira e a bola foi por cima do gol, arremesso de meta já cobrado. David fez o lançamento, arremesso de meta para o goleiro Luizinho sair jogando. Olha a bola pressionada pelo David. Arremesso de meta mais uma vez para M10. Faça seus investimentos jogarem a seu favor. Conheça a RV4 Investimentos e descubra como potencializar os seus ganhos. Henry tentou o passe na frente. A bola travada pelo David. Recupera para a equipe do M10. Tentando a jogada de ataque. O bate e rebate. Olha a batida feita pelo Eduardo. A tentativa do domínio do Arthur. O corte feito pelo Heitor. E o lateral para a M10. David faz o passe no meio ali para o Davi. A bola recuperada para o Davi Garcia. A bola dividida. Davi Garcia tentava o passe no Cristiano Ronaldo. O corte feito pelo David, lateral para a EFI. David cobrou com o Cristiano Ronaldo. Olha o chute do Heitor, João Nassif! Espetacular a defesa do João Nassif. Olha aí como a vista dele estava encoberta por dois jogadores da sua equipe. Mas o João Nassif, no puro reflexo, voou como se fosse uma águia para fazer uma defesaça. Tentou sair jogando ali o Heitor, o desvio do David. O David está aparecendo em todas as jogadas de marcação do M10, rapaz. Que marcador é esse, o camisa 3 aí do M10? Lateral cobrado e o David acertou o árbitro. Quase pediu substituição. Olha o Cristiano Ronaldo, João Nassif. João Nassif já colocou ela no chão, fez o lançamento para o Arthur. Luizinho! Espetacular, vamos dar uma olhada no replay, as duas jogadas. Olha a bola cruzada, o João Nassif fez o domínio, a reposição rápida. O desvio do Arthur e o Luizinho, sensacional. Se tem goleiro bom de um lado, tem goleiro bom do outro. João Nassif e Luizinho aí crescendo na partida no primeiro tempo. Segurando esse placar magro aí com a vitória parcial da EFI por 1-0. Davi tocou no meio para o David. A bola brigada melhor para o David. Encarando a marcação, puxando para o meio, escapando da defesa e sofrendo a falta. É falta perigosa para a M10 cobrar, porque tem jogador que bate bem, um deles é o Eduardo. O David é outro. Pelo jeito vai o David mesmo. Ah não, o árbitro falou alguma coisa com o Eduardo. Vamos ver o que, vai sair aí nessa jogada. Olha o David na batida forte, desviou na defesa. A tentativa agora do Arthur. E o escanteio para o M10. Lembrando, pessoal, que nós somos a Fix Produções. E estamos trabalhando hoje em parceria aí com a LPF. Liga Paulista de Futsal. Quase, quase... O gol do Arthur, olha aí a cobrança de escanteio forte no meio da área. O Arthur bateu meio que no susto ali de coxa. A bola acabou subindo demais, mas quase saiu o primeiro gol da M10, seria o gol de empate. João Nassif evitou a saída, colocou ela no chão, fez a reposição. O passe é para o Arthur, subiu ali o Luizinho dividindo. A bola sobra para o David, que tentou o arremate. O corte feito ali pelo Davi Garcia, autor do gol da partida. E o escanteio para o M10. Escanteio cobrado, agora o corte feito ali pelo Cristiano Ronaldo. Lateral para o M10. David saiu jogando com o Eduardo, a bola travada, recuperada ali pelo Henry. O Henry é rápido, habilidoso, vai ciscando de um lado para o outro, achando o passe no meio para o Cristiano Ronaldo. A cavadinha e o corte feito pelo Eduardo, saiu do gol João Nassif, fez a defesa. A reposição, passe longo, o Heitor desviou de cabeça, no bate-rebate o Eduardo para o Luizinho. E aí vamos ver aí o lance anterior, ó. Cavada do Cristiano Ronaldo, Eduardo apareceu para fazer o desvio. No momento em que o árbitro apita, fim de primeiro período. Por enquanto é F1, M10 0, com gol do Davi Garcia, camisa 16. Olha aí os aficionados, Jim ou vai começar, Jim OH, é OH ou que fala, Jim?
Luiz Henrique, pra cima, Cauezinho, EFI. William Ferrari, pra cima. William Ferrari, EFI. Daiane, pra cima, Formigão, mamãe aqui na torcida sempre. Autoriza o árbitro e começa o segundo tempo. Saída da EFI, o passe na frente, travou ali o Enzo, tentando o chute. E quase o primeiro gol do M10. Olha aí no replay, a bola dominada pelo Enzo, chute forte. E a bola à direita do gol. Eu acho que é o Guapo que tá ali no gol, hein? Eu vou tentar me informar, mas me parece aqui pela fisionomia que é o Guapo. Olha a saída de bola, a pressão feita, bate-rebate, dominou por ali o Guapo. Aliás, o Gabriel Silva, chute. E o arremesso de meta. É o Guapo mesmo que está por ali no gol. Olha a bola lançada, o chute no travessão. Eu fiquei na dúvida se essa bola bateu no travessão ou se foi no ferro de trás, ó. Mais uma vez o Enzo arriscando a bola alta. E o Guapo saiu jogando. Lateral para a EFI. Cauã faz o passe atrás. A EFI tentava sair jogando ali com o Bruninho, que ganhou o lateral na dividida ali com o Henrique. Cauã. O jogo vai ser parado porque o Enzo tá amarrando o cadarço. Tá aí a reposição de bola feita. O domínio do Lucas marcado de perto ali pelo Enzo. Eu vou ter que buscar aqui as informações porque tem dois Enzos no M10. Eu vou buscar ali o sobrenome para passar para vocês qual que é o Enzo que tá aí na quadra. Enzo Franca. Enzo Gabriel. E o outro Enzo é o camisa 16. Eu vou buscar aqui Enzo Martins. Arremesso de meta aí para a EFI. Guapo saiu jogando, a bola lançada, dominada ali pelo Enzo Gabriel, voltando a jogada ali com o goleiro Nicolas. De volta para o Enzo Gabriel. Aí ele não pode pegar a bola. É marcada agora a falta em dois lances para a equipe da EFI. Agora o pedido de tempo solicitado. Pessoal, vou fazer uma correção aqui, hein? O gol marcado não foi do Davi Garcia, foi do Vini. Acabaram me passando a informação aqui também. Eu vacilei, eu não fui lá na mesa. Eu fui seco ali na informação que eu recebi. Mas o gol foi do Vini, não do Davi Garcia. Davi Garcia nem tá por aqui hoje, hein? Então, Vini, camisa 16, fez o gol da EFI. As equipes vão voltando para a quadra. Vou até tentar buscar ali o gol.
Olha só a chegada da DFI. Recupera o M10. A jogada de ataque foi travada. Lateral para o M10. Olha aí o lateral cobrado. Ela vai se perder pela linha de fundo. Arremesso de meta para a EFI. Olha aí a bola afastada, dominada ali pelo camisa 8, o Cauã. Trabalhando curto com o Bruninho. O passe na frente, recuperou a bola ali no bate-rebate. O Enzo Gabriel ganhou na dividida, arriscou o chute, desviou a bola ali no peito do Bruninho. E o lateral para a EFI cobrar. Olha só o chute e o arremesso de meta dessa vez do Nicolas. Olha aí no replay, a bola batida pelo Nicolas de primeira, arremesso de meta já cobrado pelo Eduardo Guapo, pelo Guapo. Sai jogando a EFI ali com camisa 6, o Marquinhos. Ele foi travado, a bola recuperada ali pelo Nicolas e a falta em cima dele é falta para a M10. Vamos ver quem que vai se posicionar ali para a cobrança. Vamos dar uma olhada ali no gol do Vini daqui a pouquinho. Eu já achei ele aqui. Depois da cobrança da falta eu mostro. Porque o M10 vai chegando com o Nicolas. Olha aí, autorizada a cobrança. Olha o Nicolas na batida, o desvio feito pelo Lucas. Volta para o Nicolas, tentando o giro. Passou bem pela marcação. Arrisca o chute e o golaço! Golaço! Golaço do Nicolas! É do M10! Olha aí no replay. Ele bateu a falta. A bola volta para ele. Ele marcado por dois, consegue escapar da marcação. Faz um giro espetacular. Enche o pé no cantinho sem chance de defesa. Pra deixar tudo igual, agora M10 1 com golaço do Nicolas. EFI também 1 com gol do Vini. Reposição feita ali pelo goleiro, o Nicolas. E quase o gol da equipe do M10. Olha aí o Nicolas fazendo o lançamento. O desvio no meio do caminho feito ali pelo camisa 11, o Henrique. Arremesso de meta já cobrado. Vai sair a equipe da EFI, pressiona bem ali o M10. A EFI saiu lançando a bola. Saiu do gol o Nicolas para fazer a defesa. A reposição feita, Guapo! Sensacional o que os goleiros estão fazendo hoje. Olha aí, mais uma vez o lançamento, o Guapo fechou a porta, fez a defesa e aí já cobrou o arremesso de meta. Domina a bola o Marquinhos, marcado de perto, passou pela marcação, na sequência o Nicolas chega rasgando e jogando a bola pela linha lateral, é lateral para a EFI cobrar. Lateral cobrado, recupera a bola, M10, Enzo Gabriel encarando a marcação, tomou espaço, tentou o chute, travado pelo Marquinhos, lateral para o M10 mais uma vez, Gabriel Silva está na bola. Gabriel Silva cobrou ali a bola para trás, o Nicolas vai fazer o lançamento, dominou a bola por ali o Henrique, o bate-rebate, cortou o Marquinhos e cedeu o lateral para o M10 mais uma vez. Olha aí, ó, vamos ver o gol do Vini. Olha aí, ó, a jogada feita, o Vini recebeu o rebote, encheu o pé, quase deu para o João Nassif pegar ela. Mas o chute foi forte demais e a bola foi parar no fundo do gol. Tá aí o gol do Vini. E peço desculpas aí por ter falado o nome errado. Agora dominou a bola por ali o Cauã tentando a jogada, mas ela já escapou, saiu pela linha lateral, lateral para o Gabriel Silva fazer a reposição. Lateral cobrado, Enzo Gabriel para o Gabriel Silva, lateral já cobrado pela FI.
A bola travada, afastada. E agora o lateral para a EFI na defesa. Marquinhos tem por ali do lado dele o Bruninho. Autorizada a cobrança. Marquinhos faz o passe na frente, domina a bola. O Nicolas, o M10 tentava jogar, mas o Lucas chega travando e jogando a bola pela linha lateral. Lateral para o M10. Nicolas volta o jogo ali com Enzo Gabriel. Arriscando o chute, arremesso de meta. Olha aí mais uma vez a jogada. Olha a batida do Nicolas e o arremesso de meta. Jogo de futebol é emoção e seguro é prevenção. Conheça os seguros da RV4 e garanta a tranquilidade do seu time fora de campo. Vai sair jogando a FI, abrindo na direita com o Marquinhos. Ele foi travado, mas o passe chegou na frente. A proteção feita ali pelo Enzo Gabriel. Mas teve um toque no meio do caminho. É lateral para a EFI. O Marquinhos está posicionado para fazer a cobrança. Saiu jogando ali com o Bruninho, habilidoso, fez o corte, voltou com o Marquinhos. A bola recuperada ali pelo Nicolas, tentando o passe na frente. No bate-rebate, sai dali o Enzo Gabriel, rasgando, jogando sério, jogando firme. Jogando a bola pela linha lateral. É lateral para a EFI. Marquinhos na cobrança. Fez a cobrança, a bola cortada ali pelo camisa 12, Gabriel Silva. E vai puxar o contra-ataque, o Henrique. Passou pela marcação, chute travado no Bruninho. No momento em que o árbitro apita. Fim de segundo período, de por enquanto M10 1, EFI também 1. Jogo válido aí pela primeira rodada da Liga Paulista de Futsal Kids, categoria sub-9. Olha aí os aficionados, Jim O, avô do Pedro O, da EFI, Luiz Roberto, o Luizinho vai pegar tudo. Jim O, já tô assistindo pela TV, tava muito escuro no celular. Juliana Brito, vamos EFI, Daiane, goleiro Nicolas Vulgo, Formigão. Valeu aí, Daiane. Pessoal, vamos para um rápido intervalo e daqui a pouquinho a gente volta. Não, saiam daí, Arfix Produções, o craque nasce aqui. Então a gente tem o diferencial da rentabilidade, a gente tem o diferencial do atendimento e a gente tem o diferencial de sabendo quem é nosso cliente pelo nome e não só pelo nome, o que esse cliente quer para a vida dele. A gente sabe quem é nosso cliente, a gente entende quem é nosso cliente. Então a gente não oferece um produto de prateleira que é oferecido para todo mundo, a gente oferece um produto para ele, para a necessidade dele, para o foco dele.
Bem, amigos aficionados por esportes, eu sou o El e esse que tá batendo a foto aí do pessoal é o Aliel, o Pequeno Celeio. E nós somos a Arfix Produções, estamos ao vivo, diretamente do Clube Atlético São Jorge, para transmissão do terceiro período. De, por enquanto, tudo igual, M10 1, com gol do Nicolas, EF também 1, com gol do Vini. Jogo válido aí pela Liga Paulista de Futsal Kids, categoria sub-9. A equipe da EFI jogando de uniforme vermelho, tá com pressa, já tá de volta. Enquanto o M10, mandante do jogo, tá ajustando ali os últimos detalhes com a sua comissão técnica. E só para lembrar para vocês aí, pessoal, essa transmissão é uma parceria entre a Arfix Produções e Liga Paulista de Futsal LPF. Tanto que você vê aí, ó, no rotativo em cima, passando a Arfix Produções. Depois de um tempinho, muda, aparece o logo da LPF, os logos da LPF. E a gente agradece sempre a consideração deles aí pela gente, que estão sempre nos ajudando sempre que a gente precisa. As equipes já estão de volta, a saída de bola do M10, mandante do jogo. Uniforme branco, quem está por ali é o Nicolas, autor do gol de empate. E tá aí, autoriza, o árbitro começa o jogo. A batida do Eduardo, recuperada pela EFI. Quem tá com essa bola é o Henry, fazendo passe na frente. O Eduardo chegou chutando. E o arremesso de meta pra EFI, do goleiro Augusto, pra ele cobrar ali o arremesso de meta. Arremesso de meta cobrado, mas a bola saiu lateral. E quem chega pra cobrança é o David. David trabalha com Davi, para o David, foi travado ali, uma travada dupla. O PH e o... é o Pietro? E o Pietro, foi o Pietro que desviou, ó, tá com a mão na coxa. Levou uma baita de uma bolada ali o Pietro, mas é guerreiro. Nem titubeou, falou, tá tudo certo. Tá ardendo um pouquinho, mas vamos pro jogo. Olha a bola desviando de novo no Pietro. E o escanteio para o M10. David faz a batida. Eduardo, a bola travada no rebote. Se isso foi uma defesa, foi espetacular. Olha aí no replay, foi o Augusto. Olha aí a batida. A bola sobrou, o chute forte ali do Davi. E o Augusto, absurdo, apareceu para fazer uma defesaça. Augusto! De novo o goleirão da EFI trabalhando. Agora no chute do David, a batida cruzada e o Augusto, sensacional, jogou ela pela linha lateral. Lateral cobrado pelo M10, tentou a jogada do David. O passe na frente vai sobrando para o Davi. No bate-rebate, volta a bola. O chute do Eduardo e o arremesso de meta. Olha aí mais uma vez a jogada do M10. O Eduardo chegou batendo firme, batendo forte, a bola saiu à direita do gol. Arremesso de meta já cobrado. Henry domina a bola, vai carregando para o meio. A bola travada pelo Eduardo. O chute foi desviado. Ah, não, é o Enzo Gabriel. Olha a batida do David. E o arremesso de meta. O Eduardo é o número 15. Confundi ali com o Enzo Gabriel, o número 5. Augusto saiu jogando ali, curto com o Bruninho, passe na frente e a falta sofrida pelo PH. É falta para a EFI. Olha aí o Vitor Serra, Vitinho do Camisa 10, torcendo pelos amigos do Santos e do M10. Maria Alves, vamos Marquinhos, estamos na torcida. José Gioio, bora Marquinho, vovô tá na torcida. Feliz dia dos pais para os pais e para os avós também, que são pai duas vezes, né? É amanhã só, mas como talvez a gente não converse, já tá dado o recado. Autorizada a cobrança, a bola dominada ali pelo Henry, tentando a jogada pela direita, foi travado pelo Davi e o lateral para a EFI. Henry. Volta o jogo com o Bruninho. Marcado de perto, ele encara a marcação, passou bem. Tentou a jogada no segundo. A bola recuperada pelo M10. Olha a jogada do Nicolas. Teve desvio e o escanteio para o M10.
Posso estar errado, mas eu acho que eu estou ouvindo ali o choro do Bruninho. Pelo jeito machucou e bem ali o Bruninho. Machucou e bem, chorou, mas está de volta, está em pé. O garoto é brabo demais, é fera demais o Bruninho. Camisa 10 aí da FI, já levantou, foi para a área, vai ajudar a defesa ali na marcação. Autorizada a cobrança. Escanteio para o M10. A bola cobrada para o David, alçada na área. Ó, o Bruninho cortando. Na sequência, o corte feito pelo Henry, que vai puxar o contra-ataque para a FI. Abrindo na direita com o PH. Se esforça, tenta evitar a saída, mas a bola corre demais. Lateral para o M10. Um seguro de vida campeão para você. Conheça a RV4 Investimentos e tenha a tranquilidade que sua família merece enquanto você joga seu melhor futebol. É, fica com a bola, quem tá com ela dominada por ali é o PH, tentando a jogada, bola rebatida, sobrou pro Pietro, ajeitando pro Henry, passou bem pela marcação, olha o Henry cara a cara com o goleiro, e o David tirou a bola de dentro do gol, olha, de dentro não, né, modo de falar, mas essa bola ia pro dentro do gol, o David se esticou todo, tirou, afastou o perigo. É como se tivesse feito um gol o David, porque esse daí seria o segundo gol da EFI. E seria um golaço do Henry. Lateral para M10 já cobrado. A bola passa por todo mundo. E o arremesso de meta para a EFI. Queria ressaltar aqui o meu pedido de desculpas para o Vini, autor do primeiro gol da partida aí. Porque me passaram a informação que o camisa 16 era o Davi, rapaz. Aí na hora do gol acabei narrando o gol para o Davi, mas o Davi nem veio. Então foi o gol do Vini. Olha a pressão, bate e rebate, a F vai sair jogando com o Bruninho. Ajeitando a bola ali com o Pietro, a bola virada. Saindo pela lateral depois do desvio do Davi. Lateral para a EFI. Tem um jogador ali da M10 caído. Vai receber o atendimento. Tá aí, ó, tudo certo. Lateral cobrado aí pela equipe da EFI. E mais uma vez um desvio, dessa vez do Arthur. Lateral cobrado pela EFI mais uma vez. Olha a bola dominada ali pelo Pietro. Fazendo a jogada, recebendo na frente ali do Bruninho. Lateral para M10. David faz a cobrança. Ele foi travado, mas o árbitro vai mandar voltar a cobrança. Estava muito próximo ali a equipe da EFI. Vai pedir espaço o árbitro. Quem chega ali para a cobrança é o Bernardo, camisa 4. Trabalha com o David. Bernardo faz o lançamento na área. O João Costa tentou a jogada. E o lateral para a EFI. Henry faz o passe na frente, buscando o PH. Ele foi travado, fechado ali por dois. Sofreu a falta. É falta para a EFI já cobrada. Bruninho cobrou com o Pietro, cobrou rápido. Recupera a bola ali. O David, o chute. Bruninho! Fechou a porta ali o Bruninho. Jogou sério, jogou firme, jogou a bola pela linha lateral. É lateral para o M10. David saiu jogando com o Davi, puxou para o meio. Olha só a dividida feia agora entre o David e o Henry. Levou a pior ali o Henry. Vamos rever o lance aí, ó. Não foi por mal, acabou chegando ali atrasado na jogada o David. E é por isso aí que a gente ressalta a importância da caneleira, porque se não fosse a caneleira ali, o Henry ia sofrer mais do que está sofrendo. Agora o árbitro pegou a falta, né? É falta para a EFI cobrar. Bruninho
Autorizada a cobrança, olha a batida do Bruninho. É o João Nassif que tá ali no gol, só acompanhou ela correr pela linha de fundo. Mas olha essa batida do Bruninho, onde ela passou. Passou perto do gol, à esquerda. Arremesso de meta pro M10. Saiu jogando o João Nassif com o David. Passe na frente, recupera o Henry. Olha o Henry arriscando, chute de novo. E o arremesso de meta mais uma vez. Olha aí o Henry arriscando o chute, a bola à direita do gol dessa vez. Já cobrado o arremesso de meta. Bernardo saiu jogando ali com o David. O passe na frente para o João Costa. Trabalhando a bola, a equipe da M10. A tentativa da jogada, travada, o bate-rebate, vai ficar com ela o Davi. Foi travado agora pelo Bruninho, a bola sobrar para o David. O chute e a defesaça do Augusto. Mais uma vez o Augusto aparecendo muito bem. A reposição de bola feita no PH, recupera a equipe do M10. Agora o chute e o arremesso de meta. Olha aí mais uma vez o chute anterior ali do David. E o Augusto voando para fazer uma defesaça. Mais uma para conta dele. E pelo jeito pro Augusto só vale se for defesa sensacional, rapaz. Tá pegando muito hoje. Lateral cobrado, Bernardo. Domina, marcado de perto, puxa pro meio. Olha o Henry cara a cara com o goleiro. João Nassif no rebote na trave. Olha o bate-rebate. Vai chegando a equipe da EFI. E o lateral. Vamos dar uma olhada no replay. Olha aí o lance de perigo da EFI. Primeiro chute do Henry, a boa defesa do João Nassif. E aí na sequência a bola bateu no travessão, afastou a defesa. E aí o João Nassif já faz o passe na frente no João Costa. E a boa defesa do Augusto. Fazendo a reposição, mas sofreu a falta. Eu tô achando pelo posicionamento do braço do árbitro, ele deu a saída de bola do goleiro com a mão. Ah, não, não. Não foi saída, não. Essa bola tinha que ter batido no chão. Antes de passar do meio. Então, é a falta aí. É a infração em dois lances. Infração cobrada. Bernardo fez o chute. Para ótima defesa do Augusto. Vamos ver se a gente pegou, se o árbitro estava na frente. Olha a batida forte do Bernardo. Buscou o ângulo, mas o Augusto trabalhou muito bem de novo. Escanteio cobrado, olha a jogada ali do Jorge. O chute feito. E o lateral para a EFI. Feito o lançamento, a bola direto na mão do João Nassif. Fazendo a reposição, tentou o domínio o David, a bola muito alto. O João Costa ainda tentou evitar a saída, mas é lateral para a EFI. Pedro O. Faz a cobrança, a bola desviada e o Augusto sai do gol para fazer a defesa. Augusto faz a reposição, foi de goleiro para goleiro, João Nassif domina, coloca no chão, olha aí, tentativa direto para o gol e o arremesso de meta. Foi de goleiro para goleiro de um lado, goleiro para goleiro do outro e segue o jogo. Vai sair jogando o Pietro. Marcado de perto, ele trabalha com o Henry. A pressão feita pelo João Costa quase deu efeito. O Augusto atento saiu jogando já com o Pedro O. Abrindo na direita com o Henry. O passe na frente. O passe era para o Pietro, mas o lateral aí para a equipe da M10. Jorge na cobrança. Fez o passe na frente para o camisa 8, João Costa. Tentando o chapéu, a bola travada, mas o Enzo Gabriel recupera. O passe ali para o camisa 8, João Costa, travado pelo Henry. Lateral para o M10 mais uma vez. Agora o lateral é para a EFI. Pedro O. Volta o jogo. Olha a jogada do Bruninho e a falta em cima dele. Pessoal, como que tá a transmissão aí? Tá tranquilo? Não tá falhando? A gente teve problema ali no primeiro jogo, no sub-7. Nesse daqui parece que tá tudo certo. Queria o feedback de vocês, porque às vezes não consigo ficar o tempo todo olhando pra tela do computador pra saber se tá oscilando alguma coisa.
Vai sair jogando a FI. O Bruninho domina a bola. Olha a pressão! Gol! João Costa! É do M10! Olha aí no replay. A saída de bola. Subiu o João Costa na dividida. E aí ele ganhou na dividida e deu toquinho na saída do goleiro. João Costa, camisa número 8, para fazer a virada do M10. Agora M10 2, EFI 1. Agora a bola lançada pelo Nicolas. Trocou goleiro ali a equipe do M10, nem vi. Arremesso de meta cobrado pela EFI. Tentativa do passe do Heitor e o lateral. Entrou por ali o Cristiano Ronaldo na FI, ó. Entrou na saída do Pietro com a camisa 11. Vamos ver se eu pego mais substituição nas equipes ali. Tô vendo o Enzo Gabriel na defesa. O David também. O Jorge. O João Costa. Quem mais? O goleiro é o Nicolas. Isso daí do M10. Enquanto o DF, daqui a pouquinho eu passo, porque a chegada era com o perigo do David, a defesaça do Augusto. Olha aí mais uma vez a jogadaça do David, e o Augusto tá impossível hoje, jogou ela pela linha de fundo e escanteio batido, arremesso de meta. Olha aí mais uma vez o chute forte do M10 na batida ali do Enzo Gabriel, arremesso de meta. Vamos lá, o AF tá com o goleiro Augusto com a 19, Cristiano Ronaldo com a 7, Bruninho com a 10, o número 13 é o Heitor, o número 3 é o Henry. E agora o lateral para o M10. Sai jogando o Jorge, o passe na frente muito forte. E o arremesso de meta. Sai jogando o Augusto pro Heitor. O passe na frente é pro Cristiano Ronaldo. Conseguiu o domínio. Marcado de perto ali pelo Jorge. Ele tentou abrir na esquerda, mas o passe muito forte. O lateral para M10. David fez o passe para trás. O chute, Augusto! Sensacional, Augusto agora no chute do Enzo Gabriel. Olha aí mais uma vez a batida forte do Enzo Gabriel. E o Augusto, sensacional, fazendo outra defesa. David faz o passe na frente. Olha a bola dividida ali entre o Enzo Martins. Enzo Martins que entrou agora, fez bem o giro. Tentou o chute, mas foi travado na hora certa e ganhou o escanteio para M10. Enzo Martins aí com a 16. Olha a jogada ensaiada, a tentativa do cruzamento do Jorge, foi travado pelo Heitor. Lateral para o M10 de novo. Jorge na cobrança, fez o passe no meio da área, quase, quase o Enzo Martins empurrou para o gol. Olha aí no replay, a bola alçada na área, o Enzo Martins chegou dividindo, bateu de pé direito e a bola passou lambendo a trave esquerda do goleiro Augusto. Heitor fez a virada com o Henry. Ele domina, habilidoso, rápido, passou pela marcação, puxou para o meio. Abriu na direita para o Cristiano Ronaldo. E a ótima defesa do Nicolas. Olha aí no replay. O Henry fez um passe muito bom para o Cristiano Ronaldo. A bola veio pingando, o Cristiano Ronaldo não bateu do jeito que queria. E o Nicolas, no puro reflexo, fez uma defesaça. Lateral cobrado pela FI, Bruninho. Puxando para o meio, passe na frente. A bola cortada, afastada ali pelo camisa 5, Enzo Gabriel. Arremesso de meta para a EFI. Augusto saiu jogando ali com o Henry. O passe na frente, o corte feito, bate e rebate. Olha o chutaço! E o arremesso de meta na batida do David. Olha aí o bate e rebate. O David chegou batendo forte de esquerda. A bola subiu demais. Arremesso de meta já cobrado pela EFI. Travou ali o Enzo Martins e o lateral para a EFI cobrar. Curta o futebol com tranquilidade. Os seguros de vida da RV4 Investimentos protegem você mesmo quando você torce para o seu time favorito. Olha a jogadaça do Cauã fazendo o cruzamento para o Cristiano Ronaldo. E o lateral para a M10. Vai fazendo substituição aí as duas equipes a dar com pau. Olha o José Gioio
Tá ótimo, tudo certo. Valeu aí, José de Oio. Lateral cobrado, corte feito ali pelo Henry. A bola sobra para o Cristiano Ronaldo, passando pela marcação do primeiro. O chute foi travado na hora certa pelo Gabriel Silva. A reposição feita, teve desvio. O bate-rebate domina a EFI. Bruninho, carregando pelo meio, passa na frente muito forte. O Nicolas sai do gol para fazer a defesa. Reposição feita, passe longo. O domínio do Cauã, encarando a marcação, puxando de um lado para o outro. Recuperou ali o Nicolas. O desvio. E o lateral para a EFI. Bruninho abrindo com o Henry. Marcado de perto, ele tentou o passe no Cristiano Ronaldo. A bola rebatida parou ali para a EFI. Olha só o chute do Cauã. E o jogo está parado. Vamos dar uma olhada no replay. Olha, o Cauã puxou para a direita, encheu o pé. A bola explode na trave. E na sequência o árbitro para o jogo, porque tem um jogador do M10 caído. Tô achando que é o Gabriel Silva. Ele que levou uma bolada ali no lance anterior. Olha aqui, ó, a gente achou o lance, ó. Foi um pouquinho antes disso daqui, pessoal, ó. Vou tentar mostrar para vocês de novo. Olha aí, ó, esse é o lance, ó. A bola estourou ali no Gabriel Silva. E aí, na sequência, teve até reclamação da torcida do M10, porque essa bola não foi parada antes. E quase saiu o golaço ali do Cauã. Olha lá, ó, pelo menos está tudo certo com o Gabriel Silva. Já levantou, já está de volta. O árbitro vai dar a bola ao chão aí para a EFI. O árbitro está pedindo ali para o Cauã, pelo jeito, pedindo para o Cauã jogar a bola para fora. Tá explicando aí, ó, fair play, joga a bola para fora e tá aí, ó. Lateral para o M10. Lateral cobrado. David tentou o domínio, mas a bola já tinha saído. É lateral para a EFI, o pedido de tempo solicitado. Vamos lá, ó. Rogério Moraes, bora Augusto Paredão. Daniele Nóbrega na torcida para o Augusto Paredão, EFI. A Daniela e o Rogério estão dando sorte, porque o Augusto tá impossível. É um absurdo de defesa que o Augusto fez aí nesse jogo. O pessoal deve estar orgulhoso. E aí, pessoal, não esqueçam de deixar seu like na transmissão, ó. Temos 56 espectadores, só 6 likes, tá muito pouco, hein, pessoal? Dá uma fortalecida aí pra gente, ó, Daniele Nóbrega. Ele é impossível, realmente. Tá absurdo o que o Augusto tá pegando hoje. Tá sensacional o goleirão, camisa 19 da EFI. As equipes vão voltando pra quadra e a bola vai voltar a rolar. São os últimos minutos de jogo. Tem lateral ali a equipe da EFI. Lembrando, pessoal, essa transmissão é uma transmissão Afix Produções em parceria com a LPF, Liga Paulista de Futsal. Olha só a jogada! Nicolas! Olha só o ataque da EFI, o chute do Henry. O Nicolas defendeu em dois tempos. No rebote o Bruninho bateu, o Nicolas jogou pela linha de fundo. Aí o lateral cobrado aí pela M10. O desvio, olha o Augusto, a bola vai sobrando para o Nicolas, abrindo para trás, chega o Cristiano Ronaldo rasgando e jogando a bola pela linha lateral. É lateral para o M10. Tem por ali o Gabriel Silva e o David.
O David já mostrou que bate forte na bola. Olha aí o David ajeitando, foi travado ali na hora certa pelo Cristiano Ronaldo. E escanteio para o M10. Gabriel Silva na bola. Sai jogando curto com o David, Cristiano Ronaldo travou, tentou o passe na frente. O Nicolas desviou, bate e rebate, o Bruninho saiu jogando na esquerda com o Cauã. Ele carrega para o Cristiano Ronaldo! E o arremesso de meta. Olha o contra-ataque puxado. O passe chegou no Cristiano Ronaldo, que chegou batendo de primeira depois do passe do Cauã. E o arremesso de meta. Agora o lateral para a EFI, que vai sair jogando. Tem pressa a EFI, Bruninho faz o passe na frente. A bola travada, recuperado, bate e rebate. Olha aí a EFI na jogada, o Henry. Chegou rasgando o Enzo Gabriel e cedendo o lateral para a EFI. Lateral cobrado, olha o Bruninho na batida. E o lateral para a M10. Agora o pedido de tempo solicitado ali pela M10. A equipe da EFI já vai voltando para a quadra, o M10 também vai conseguindo uma baita vitória a equipe da M10. Faltando 15 segundos para acabar a partida. Olha o lateral cobrado pelo David, o passe na frente é para o Nicolas. Ele tentou o domínio, a bola saiu, é lateral para a EFI. Tem pressa a EFI, Henry. Vai fazer a cobrança de lateral curto ali com o Bruninho. Encarando a marcação, vai pro ataque com tudo a EFI. Chegou o Nicolas travando, aparece por ali o Gabriel Silva para rasgar, jogar a bola para frente. No momento em que o árbitro apita, fim de jogo! E que jogão de bola! M10 de virada 2 com gol do Nicolas, um gol do João Costa e EFI 1 com gol do Vini. Olha aí os últimos comentários, Rogério Moraes, receba Augusto. Daniele Nóbrega, orgulho, nosso amigo Augusto Paredão. E Denis Oliveira, Vini Gol. Pessoal, muito obrigado a todos aí pela participação. Lembrando, eu sou o El, fui o narrador da partida. O cameraman do dia foi o Aliel, o pequeno Celeio. E as equipes estão de parabéns pela festa de hoje. Muito obrigado a todos e não se esqueçam, Arfix Produções, o craque nasce aqui. We'll be right back.
Então a gente tem o diferencial da rentabilidade, a gente tem o diferencial do atendimento e a gente tem o diferencial de saber quem é nosso cliente pelo nome e não só pelo nome, o que esse cliente quer para a vida dele. A gente sabe quem é nosso cliente, a gente entende quem é nosso cliente. Então a gente não oferece um produto de prateleira que é oferecido para todo mundo, a gente oferece um produto para ele, para a necessidade dele e para o foco dele.